área de MMA Amador. Atenção, próxima luta de boxe, Eduardo Augusto contra Fabrício Nascimento. E já pode vir para a área de luta, Anderson de Paula contra Bruno Wallace. Atenção, próximo luta de boxe. Eduardo Augusto contra Fabrício Nascimento. E já vem para a área de luta, Anderson de Paula e Bruno Wallace. Bruno, seu adversário já está aqui na área de luta. Se você não vir, você vai perder no W.O. Depois já pode vir para a área de luta, Hugo Rocha contra Giliardi Moreira. E o Xamã já vem para a área de luta, já procura a galera para colocar as luvas. Última chamada para o Bruno Wallace da Spook Fight. Calma, calma! Depois de vir também para a área de luta, Hugo Rocha e Giliardi.